louco. Eita, calma aí que ela tá quente. Tá quente. Ela tá quente, ela esquenta, tá? Ela tá quente. E meu pai amado do céu, que é isso? O chique que ela fez aqui. Mas essa base já tá bem feita. No dia 12, olha o tamanho da base. Já tem armadilha aqui, fogueira nível 5, bastante sucata, armazenamento de comida.